Eles são muitos, na maioria das vezes em grupos, e em muitas vezes agressivos. Sofrem com o sol, com a chuva, com a fome, quase sempre com doenças. Cadê, menininha? Deixa eu ver. Oh, Jesus. Essa é a visão de quem anda pelas ruas de Esperança, na Paraíba. Que situação, né? Mas o que é de partir coração também se torna um perigo constante para a população dessa cidade. Sai! Nessas imagens, um homem é acuado por um grupo de 6 animais. Para se defender, o homem usa uma pedra contra um dos animais. Esse outro senhor é obrigado a transitar com uma espécie de bastão. Essas crianças preferem não arriscar jogar bola na pracinha do bairro. Pessoal, vou jogar bola não, acabaram de chegar, já estão saindo. Aí vocês não jogam não, é? Nós só jogamos quando é pulsar. Por quê? É modo nós. E o perigo nem sempre está só na mordida. Nessa cena, é possível ver um animal se alimentando da carne que vai ser comercializada no mercado público da cidade. Basta olhar pelas ruas para perceber que os cachorros estão por toda parte. Uma única cadela pode ter até 10 filhotes por ninhadas. Imagine que 3 cadelas tenham filhotes simultaneamente. Já serão 30 novos animais espalhados pelas ruas. Não entendeu a gravidade? Agora imagina, 30 novos animais a cada rua, a cada esquina, a cada bairro. É assim que a cidade vai ficar, cheia silenciosamente a cada ninhada. É uma situação triste aqui, viu? Porque é muito cachorro solto na rua. A gente não pode andar, que eles querem pegar a gente, porque, querendo ou não, eles ficam agressivos, porque sofrem maus tratos, né? E é isso, e eu vejo muito abandonado. Eu coloco água, comida para eles, mas só isso não basta. Eu acho que tem que ter mais, né? Mais alguém fazendo por ele mais alguma coisa. Mas quem é esse alguém que tem que fazer alguma coisa? Quando farão? O que farão? Para saber sobre isso, fui onde deveria ter a resposta para tudo. A Câmara Municipal de Esperança. E lá, me encontro com o vereador que é conhecido por defender as causas animais. O que falta é vontade. Nós, enquanto parlamentares, nós buscamos encontrar as soluções possíveis para este problema. Nós buscamos ouvir pessoas que são técnicos, que são competentes, que são coordenadores de órgãos importantes. Nós fizemos uma audiência pública aqui, nós apresentamos a solução a toda a sociedade. Existem as soluções que são acessíveis, mas falta vontade para tentar resolver esse problema. O que falta é vontade. Depois de mostrar o problema nas ruas, ouvir o medo e sofrimento da população e acompanhar de perto o descaso que esses animais passam todos os dias, eu fui onde deveria ter a resposta para tudo, a Câmara Municipal. Lá ouvi que os projetos existem, que as leis foram aprovadas, mas o que falta é boa vontade. Esse vídeo não é de forma alguma um ataque à atual gestão, pois eu sei que esse problema não é de agora, mas não deixa de ser uma cobrança, né, que faço como cidadão, por minha cidade, por meu bairro, pelos animais e por todos aqueles que até hoje não tiveram respostas.